pessoal, tudo bem? Eu sou o Guigo, do projeto Eu Conheço Minha História. E a gente está aqui no super desafio para saber quem conhece a sua história. Que tal? Vem comigo nessa aventura. Vem, bota na cara. Quem sabe, vem. Esses são os nossos participantes. No desafio agora, quem vai sair vencedor? O pequenininho aqui à minha esquerda ou a mocinha à minha direita? A pergunta é a seguinte, responda só quando disser valendo. Quantos filhos teve Jacó? Quantos filhos teve Jacó? Valendo! Opa, qual a resposta? 12. Certa a resposta, toda na cara! E aí, vai levar torta na cara? Não, claro que não. O projeto Eu Conheço Minha História para quem é fera. Missão Resgate, o congresso para nós, juvenis, comemorando 10 anos do projeto. Venha com a gente. Você que já fez e ainda vai fazer. Projeto Eu Conheço Minha História, esse é nosso.